Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Plus Geek, o seu mais novo canal de entretenimento. E hoje vamos mostrar para vocês quais são os 5 melhores duelos de sabre de luz da franquia Star Wars. Lembrando que o material que vamos usar para análise é a série Star Wars: A Guerra dos Clones, a série animada Star Wars: Guerra dos Clones, a trilogia clássica, a trilogia nova de Star Wars Rebels e Star Wars: O Despertar da Força. Lembrando, galera, que essa é a nossa opinião. Se você tiver uma visão diferente, por favor, deixe nos comentários. Então vamos ao nosso top 5 melhores duelos de lightsabers. Em quinto lugar, temos o duelo entre Qui-Gon Jinn e Obi-Wan contra Darth Maul em Star Wars Episódio 1: A Ameaça Fantasma. Em quarto lugar, temos Mestre Yoda versus Darth Sidious em Star Wars Episódio 3: A Vingança dos Sith. Em terceiro lugar, temos Darth Maul e Savage Opress versus Darth Sidious, série Star Wars: A Guerra dos Clones. Em segundo lugar, temos Anakin Skywalker versus Asajj Ventress em Star Wars: A Guerra dos Clones, a série animada. Em primeiro lugar, temos a luta clássica e mais fodona de todo o universo Star Wars, que é Anakin Skywalker versus Obi-Wan Kenobi em Star Wars Episódio 3: A Vingança dos Sith. O seu fim, meu mestre. Acabou, Anakin. Eu estou em terreno firme! Você subestima meu poder! Não faça isso! Ah!
Então, pessoal, gostaram? Não concordam? Deixe nos comentários a sua opinião. Não se esqueçam de curtir o vídeo, se inscrever no canal e seguir a gente nas redes sociais. Então, muito obrigado e até a próxima!